criança nos teus caminhos, Senhor Jesus. Pai, que tu venha abençoar eles em todas as áreas. Abençoa na vida física, espiritual, sentimental, financeira, Senhor. Que as tuas bênçãos venham sobre este lar. E que todos que vieram aqui para junto com eles, Pai, se alegrar. Porque tu disse, Deus, se alegrar é com o que se alegra. E se entristecer, chorar com aquele que chora. E hoje nós estamos nos alegrando com a vida desse casal, Pai. Então, em nome de Jesus, te damos graça, Senhor. Por tudo e por todas as coisas. Fique à vontade, Deus, em nosso meio. E abençoe a cada um que com eles vieram comemorar, Pai. Então, Deus, em nome de Jesus, abençoa todas essas famílias, Pai. Abençoa os seus avós. Abençoa, meu Senhor, a vida de Jaque, Senhor. Abençoa, meu Deus, que esse parto seja assim, feito por Ti. Nós cremos nisso, Pai. E Te agradecemos por tudo. Fique à vontade em nosso meio, Pai. É o que Te pedimos. E desde já Te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Vamos.